Sigurd, pode me dar essa pedra? Não, preciso para minha torre. Sigurd, seu pai me falou que você está prometido a casar com Sefa. Não, não mais. Ela me chamou de cara de baleia e eu cuspi no pé dela. Não são palavras de pretendentes. A Sefa sabe que você rompeu seus laços com ela? Sabe. Eu falei para ela encontrar outro Drenger. Daí ela chorou. Eu não sei por quê. Tristeza pode ser tão besta. Sua maldade vai te assombrar um dia, Sigurd. Eu nunca te trairia. Porque somos amigos. No amor, a dor é diferente da dor na amizade. Amantes traem uns aos outros como o sol nasce e se põe.